Fala pessoal, sejam todos bem-vindos aqui a mais um imóvel exclusivo no coração da Vila Andrade, um apartamento muito bacana, os armários planejados aqui na cozinha, ó, muito bem feitinho, olha só que bacana, aqui uma janela, né? Para você interagir com a visita, com a família. Aqui é um espaço para você colocar a mesa de jantar, ok? E para lá, no outro ambiente, no segundo ambiente, uma sala de TV, tá? Um piso de madeira novinho, pintura branca aqui. Olha que espaço legal. Dois ambientes aqui, a sala. Para quem gosta, uma churrasqueira, é isso mesmo, churrasqueira com uma vista bacana aqui para o bairro, uma vista livre. Aqui é um sol da manhã, tá? Um sol bem gostoso, olha só que bacana. E a configuração dessa planta que é interessante, são três dormitórios. Aqui eu vou mostrar o primeiro dormitório, olha que sol gostoso, sol da manhã. Espaço aqui do primeiro dormitório, a Frozen tá aqui, aí seguindo, ó, nós temos um banheiro social, ó, bem feitinho, viu, um espelho, o box, que é o banheiro social, e ficaram duas suítes aqui agora, então eu vou mostrar a primeira suíte. Nossa, bate sol, bastante sol aqui na unidade, hein? Ó, com armário planejado. Esse apartamento está muito bonito. Aqui é o banheiro da segunda suíte. Olha só que bacana. O armário. E na sequência aqui, o terceiro dormitório. E a segunda suíte, tá? Ou seja, são três dormitórios, sendo duas suítes. Para quem busca uma localização estratégica, pertinho de tudo aqui, ó, na Vila Andrade. Olha que vista bacana. E aqui é o banheiro da suíte. Olha só que legal. Aqui o corretor. Para você saber mais detalhes a respeito dessa oportunidade para locação, é só entrar em contato comigo, tá bom? Tamo junto aí, galera. Vou deixar vocês com essas imagens, um imóvel muito bacana, muito legal, localização privilegiada, hein? Para você conseguir fazer tudo literalmente andando aqui no bairro, shopping, os dois shoppings bem pertinho, padaria Lechamp, Swift, farmácias, metrô, transporte público no modo geral, aqui você vai estar bem servido dos serviços essenciais. Sem falar nessa planta quadradinha, uma planta muito bem distribuída. Tá bom? Até o próximo vídeo, pessoal.